Olá, vamos trabalhar hoje com um algoritmo de classificação diferente aqui dentro da API do Spark para Java, que são as árvores de decisão, as decision trees. As árvores de decisão têm algumas características que diferenciam dos algoritmos que nós vimos anteriormente aqui no Spark, porque eles precisam já de um certo tratamento dos campos que vão ser utilizados aqui, como nós vamos ver em seguida. E o próprio algoritmo de árvores de decisão permite também algumas facilidades, como o fato de que os campos que são features não precisam estar necessariamente com valores com equivalência, não precisam estar completamente balanceados, porque a decisão vai ser feita na faixa de valores de cada campo em particular. Então, a árvore de decisão tem essa capacidade específica de trabalhar com os campos um a um, o que torna a preparação dos dados um pouco mais simples. Por outro lado, como nós já vimos também em outras ocasiões, as árvores de decisão têm uma tendência ao overfitting. É bastante grande, então, em geral, apesar dela ser bastante explicável, de poder mostrar a explicabilidade do algoritmo de forma bastante simples, a árvore de decisão acaba sendo usada não nesse formato mais simplista dela, com apenas uma árvore, mas como uma random forest, por exemplo, onde você combina o resultado de diversas delas. De uma forma ou de outra, é importante que nós trabalhamos com a árvore de decisão aqui, porque algumas pequenas diferenças na API vão ser bastante interessantes para ver como que o Spark trata a preparação desses dados. Bom, nós já estamos aqui com a base inicial da classe, então já criamos Spark Sessions. Deixa eu alterar o nome da aplicação aqui. Exemplo de uma Decision Tree. Nos conectando a um local e criando uma sessão aqui dentro. E a primeira coisa que nós vamos fazer vai ser carregar um dataset, um data frame que está aqui. E esse dataset é baseado naquele nosso caso clássico do diabetes, aquele dataset de mulheres de uma tribo específica da América do Norte, com alto grau de incidência de diabetes. É um dataset bastante clássico, bastante simplista, com alguns problemas, inclusive. Tem uma série de dados que não estão totalmente preenchidos, tem alguns desvios aqui e ali. Mas ele, como nós já usamos esse dataset em diversos outros exemplos, ele passa a ser interessante, principalmente para manter uma certa padronização. É um dataset também com bem poucas instâncias, pouco mais de 700 instâncias, ou em torno de 700 instâncias. Nós vamos carregar aqui o Diabetes Diagnosis, vamos carregar com um data frame aqui, que na realidade dentro das APIs de Spark e de Java, data frame, dataset de row, como nós já vimos algumas vezes, vamos carregar como dados, que vai ser igual ao Spark Session. Vamos usar o read e colocar algumas options aqui. Vamos começar com as options de sempre que a gente coloca, que é ter um header. Porque nós temos um header aqui realmente. Header true. Vamos colocar também o esquema, então outra option aqui que vai ser o infer schema true também. E finalmente carregar o CSV que vai ser no home. Leandro, documentos, datasets, diabetes, diagnosis, .csv. É esse o nome? Sim, parece ser esse. E como sempre, a gente vai dar uma olhadinha nesses dados. E, de forma mais importante, ver como é que esses dados estão. Como que o Spark detectou o esquema desses dados. E aproveitando, vamos fazer um summary aqui também das informações, dados.summary. Show. Só para ver como que os dados estão se apresentando e ver se nós já temos como usar esses dados de forma direta aqui dentro do algoritmo e ver como isso vai se conformar. Bom, vamos olhar a saída aqui. Vamos aumentar aqui um pouco. Então, temos a apresentação dos dados iniciais aqui.
Aqui está mais ou menos o esquema, então integer, integer, todos os campos são do tipo inteiro. O diabetes, como é um true ou false, foi detectado como um boolean aqui dentro. E está aqui o summary com todos eles, os valores iniciais, o que ele tem com valores. Tem muitos dos campos que o valor mínimo é zero, por exemplo. Nós já vimos isso em outros exemplos, né? Os valores não estão preenchidos completamente. Nível de glicose, blood pressure, pressão sanguínea zero, talvez não seja exatamente uma pressão sanguínea adequada. Massa corporal zero também, provavelmente não é de forma adequada. Quantidade de gravidez zero é provável, obviamente, mas tem alguns dados ali que podem ser melhorados depois em uma certa preparação. E bom, como a gente já viu em outros exemplos, o que nós vamos fazer agora é começar a preparar as informações para que elas possam ser usadas dentro do algoritmo de árvore de decisão aqui no Spark. E para isso nós temos que usar no Spark um Vector Assembler. O Vector Assembler vai agregar todas as features que nós queremos apontar para o nosso label, que vai ser o diabetes true ou false. Nós queremos ver a possibilidade da pessoa ter uma tendência a ter diabetes maior ou menor. E o Vector Assembler vai juntar todas as features que nós temos em um único campo que vai ser um vector com todos eles. O Spark precisa disso para poder usar esse único campo para apontar para o label depois, por um conjunto grande de motivos, mas principalmente para que ele possa usar isso melhor dentro da escalabilidade e distribuição que ele tem. Então vamos criar um assembler aqui. New Vector Assembler. E então vamos colocar quais são as colunas que nós queremos ver aqui, set input calls. E as colunas são as que nós podemos tratar aqui dentro. Então, glucose, blood pressure. Glucose, blood pressure, skin fold, insulin. A massa corporal. Vou colocar a idade aqui só. Só podia dar um pouco menos. E finalmente, colocar qual que vai ser o output call. Eu só esqueci que isso daqui é uma array de strings. Um new string. E o set output call a gente vai chamar, como sempre, de features. Então, vou criar um novo atributo chamado features, que vai ser a agregação, vai ser a junção de todos esses campos que eu citei anteriormente, para que eu possa usar isso depois no algoritmo. Os algoritmos de machine learning do Spark vão precisar sempre desse campo aqui dentro. Para que eu possa trabalhar com isso, vou ter que fazer a transformação. Então, crio um novo dataset, um novo data frame aqui, um dataset de rows. Vai ser o dados features, o assembler.transform. Os dados originais, vou transformar os dados originais, que vai só agregar esse campo de features ao meu dataset. E aproveitando que eu já vou usar esse campo de features, eu já vou fazer a seleção para ter um dataset que tenha só o meu label e o meu campo de features colocado aqui dentro, fazendo um select, que eu vou usar o campo diabetes, que é o campo que contém o diagnóstico de true ou false para diabetes, e o features, que é o campo que eu acabei de criar com o Vector Assembler. Então, todos os outros campos agregados dentro de um vetor. E vou renomear with column rename o campo diabetes para label. E aí, eu vou ter um dataset já preparado para ser colocado aqui. Vou dar uma olhadinha como ele está.
Então aqui tá, estão os campos que eu tinha feito anteriormente, está aqui os dados originais e aqui está os dados do dados features, as informações dos dados features, que tem o label aqui, se é true ou false, o diagnóstico de diabetes e todos os campos que deram origem que apontam para esse label, são os features que apontam para ele. Vamos agora colocar aqui a classe helper que vai usar que vai mostrar como a gente faz a classificação dentro da árvore de decisão. Então eu tenho o decision tree classifier. Ele tem uma série de classes aqui, sempre atentem para o fato de vocês buscarem a classe do spark.ml, que é da nova API, não da antiga. Então vou usar o decision tree classifier DTC igual a um new decision tree classifier. A gente pode ter uma série de parâmetros aqui para ele, então são parâmetros parecidos com, obviamente, os parâmetros que nós vimos em outras APIs. Claro que o algoritmo de decision tree é um algoritmo bastante clássico, então é muito provável que dentre todas as APIs que vocês usem, vocês vão achar parâmetros bastante semelhantes, mas nós não vamos usar ter para eles com eles nesse momento, vamos deixar ele com o default que ele precisa. E agora nós vamos criar o nosso modelo, que vai ser um decision tree Classification Model, Decision Tree Classification Model, ele já colocou como a primeira sugestão, novamente o Spark.ml, DT Model, que vai ser igual ao Decision Tree Classifier.fit. Eu vou fazer o treinamento com os dados que eu tenho, mas não só os dados aqui, os dados features, que é o meu dataset preparado, o meu data frame preparado, com o label e com a coluna, com todos os dados já agregados dessa forma. Assim que eu faço o fit, eu posso usar o transform para fazer aquela previsão em cima dos próprios dados, o que nem sempre não é um padrão que a gente usa para testar se o algoritmo está feito realmente, mas só para a gente aplicar em cima de um dataset. Então, o decision tree model, vamos usar o transform em cima dos próprios dados, ver se ele conseguiu rodar de forma adequada. Vamos mostrar esse resultado aqui para saber se por acaso a previsão foi mais ou menos semelhante com o que nós tínhamos. Vamos ver se isso aqui executa e quais são as consequências disso. E nós temos um erro aqui que é bastante interessante. Percebam que o que ele mostra aqui é uma exceção dizendo que a coluna label deveria ser o tipo numérico, mas na realidade do tipo booleano. Sim, porque nós detectamos o tipo boolean quando nós vimos aqui na própria saída nós temos o esquema desse dataset, ele mostra o diabetes com boolean, está como true ou false, foi dessa forma que ele entendeu. Mas mesmo que ele entendesse isso como uma string, por exemplo, algum outro tipo, na realidade o erro seria bastante semelhante porque ele tem que ser do tipo numérico. Tanto as features que apontam para o label, quanto o próprio label em si também tem que ser do tipo numérico quando você vai fazer essas classificações dentro do Spark. Então, o nosso problema aqui vai ser adequar esse dataset ao tipo correto antes de poder aplicar essa transformação, antes de poder usar o próprio algoritmo, porque esse erro aconteceu no fit, quando se tentou fazer o treinamento, ele não conseguiu, porque o dataset tinha um label que não era do tipo numérico. Bom, o problema maior aqui está no fato de que esse infer schema true vai sempre tentar detectar o tipo das variáveis de acordo com o que o próprio Spark detecta ali dentro, busca ali dentro, e ele buscou e percebeu que tinha um monte de valores true ou false, e então ele detecta como um boolean também. Nós temos que alterar isso daqui de forma que eu possa usar isso mais tarde em uma classe que vai ser uma das classes que nós temos para alteração dos campos, que é o string indexer. Eu tenho que transformar isso daqui em um índice. Então, eu tenho um conjunto de valores true ou false aqui dentro, mas eu vou ter que criar uma pequena tabela de equiparação dizendo que, por exemplo, o true é 0 e o false é 1, e passar a tratar dessa forma e alterar esses valores dentro do meu dataset. A classe que faz isso aqui dentro do Spark é o string indexer. E o string indexer precisa justamente de uma string. Esse infer schema vai sempre detectar ele como um boolean, então vou ser obrigado a colocar um esquema aqui.
Vou criar um esquema diabetes e daí coloco todos os campos que eu acho que devem estar aqui dentro, com os tipos que eles precisam. Então, pregnancies. Eu já vou também tirar esses espaços no nome dos campos aqui. Tem no diabetes pedigree, por exemplo, e no blood pressure, para ficar um pouquinho mais fácil gerenciar essa informação. Então, pregnancies pode ser um integer, que é o que está colocado mesmo aqui no meu output. Então, ele mostra como integer. O único double é o BMI. E o diabetes, o próprio diabetes, que é o boolean. Então, pregnancies é um integer. O glucose é um integer também. O blood pressure, eu já vou renomear ele para que ele fique um pouquinho mais fácil para ser entendido aqui. Blood pressure também é um integer. O skin fold é um integer também. Só quebrar aqui. Skin fold. Insulin, BMI. O insulin é um integer também. O BMI, ele é um double. Ele é um dos poucos que é detectado como double. O diabetes pedigree também é um double. O age é um integer. Finalmente a gente chega no diabetes, no diagnóstico de diabetes mesmo, diabetes, que então esse daqui nós forçamos ele com string. Como principalmente em Java escala tudo vira string, ele vai conseguir rodar isso aqui de forma adequada, sem ter problemas, vai substituir o nome dos campos que nós precisamos aqui e vai permitir que eu consiga fazer um string indexer. Eu vou tirar essa opção aqui, infer schema, e em vez disso vou usar a própria opção schema, onde eu passo para ele essa string, que é o esquema diabetes, e nesse momento, quando eu carrego as informações desse CSV, ele substitui o nome dos campos que ele tinha pelos campos que eu tenho aqui e com os tipos, inclusive, que eu declarei nesse esquema. Nós já usamos isso em SQL para que a gente pudesse realmente usar os tipos específicos dos campos, executar operações relativas a ele. E aqui nós vamos fazer isso justamente para poder trocar o tipo do diabetes de boolean para string, para usar um string indexer. Então, vamos trocar aqui glucose, blood pressure agora tem um underscore aqui. Skin fold, insulin, BMI é todo minúsculo. Weight também, depois nós podemos acrescentar mais campos aqui. O diabetes passa a. Bom, antes de eu poder fazer esse factor, eu sempre vou ter que fazer o indexer, mas nós já vamos chegar até isso daqui. Bom, o diabetes agora é uma string e o que eu tenho que fazer aqui é declarar alguém da classe string indexer para que eu possa tornar esse campo um índice numérico e não um conjunto de labels realmente string ou de outro tipo. O que ele vai fazer vai ser criar uma classificação para cada uma das classes que ele acha aqui dentro. Então nós temos duas somente, true e false, ele vai provavelmente usar 0 e 1 para cada uma delas. E daí eu vou usar esse campo com 0 e 1, com valor numérico, para poder colocar dentro do meu decision tree classifier. Então ele aceita isso por ser justamente um campo numérico. Para isso daqui eu vou usar o string indexer. String indexer, que está aqui, org apache spark ml, diabetes indexer, igual ao new string indexer. Nesse string indexer eu tenho que passar alguns parâmetros para ele, que são justamente qual é a coluna que vai ser a coluna de input e qual a coluna de output. Ele vai ter indexer.setInputCall. Então inputCall é diabetes. E diabetesIndexer a set output call vai ser, eu vou chamá-la de diabetes index. Então vou criar um índice ali baseado no campo indexer. Uma vez que eu criei isso daqui, eu posso fazer a transformação e ver como isso vai ser visto dentro do dataset. Então vou usar o mesmo data frame original, que é o dados, e vou fazer a transformação dele para ele mesmo. Então diabetes indexer ponto
Eu tenho que fazer um fit primeiro com os dados originais e depois o transform com os próprios dados. Eu preciso fazer isso daqui com esse transformer porque no fit ele vai detectar, ele vai percorrer o dataset para verificar quais são as ocorrências que ele tem para esse campo de abets, para ele poder montar um índice, para que ele consiga montar esse índice. Ele não sabe que existem só previamente dois valores. Então ele percorre o dataset, verifica quais são as ocorrências, cria essa indexação para mim. E no transform, finalmente, eu digo, olha, baseado nesses campos que você detectou, nessa indexação que você detectou, aplique isso nesse dataset, que por acaso é o mesmo. E então ele gera um novo dataset baseado nisso. Vamos dar uma olhadinha para ver como esse dataset se mostra agora, dados.show. E eu vou comentar primeiro esse dataset original e vou deixar o print schema aqui, porque ele vai mostrar informações interessantes para nós. Vou tirar o summary. E eu vou comentar toda essa área aqui embaixo, porque nós não precisamos executar o algoritmo justamente agora, até porque nós não fizemos a transformação completa desse dataset. Vamos ver ele executar. E agora nós vemos que o que ele fez foi criar aquele campo que nós pedimos, e ele criou uma pequena tabela aqui, basicamente, pelo que ele pode observar, que true é 1 e o false é 0. Então, o Diabetes Index agora é um campo numérico baseado nas ocorrências do diabetes, só que todos os valores foram trocados para esse índice, permitindo então que a gente possa usar isso dentro do algoritmo. Agora o Diabetes Index consegue fazer essa operação. O que eu tenho que fazer agora é fazer o resto da transformação. Eu tenho que usar o mesmo Vector Assembler que eu tinha antes para poder gerar todos os campos e criar o conjunto geral de campos que eu preciso. E só tem um ponto interessante que aqui nós podemos observar esse true ou false, mas é útil que você possa mostrar em algum lugar ou deixar salvo, gravado em algum lugar, essa tabela de referência que você tem entre o valor do campo diabetes e o índice que foi criado. Você vai ter que usar isso aqui no futuro para justamente converter novamente mais tarde após as previsões, para que você deixe a previsão no formato que ela precisa, ou seja, 0, 1. A gente pode fazer isso com outro transformer, que a gente tem o string indexer, mas nós temos o index to string, que basicamente faz a operação contrária do que nós temos no string indexer. Nós passamos alguns parâmetros para esse novo objeto aqui. Ponto. Eu vou ter que setar novamente quase que as mesmas coisas que eu setei no outro, só que agora de forma invertida, porque na realidade agora o input call vai ser o diabetes index. E a minha output call pode ser output call. Posso colocar uma qualquer aqui, value, por exemplo, o valor que ele tem. E eu aplico o transform aqui dentro. Transform o dados e eu vou usar somente aquele campo, vou usar um select aqui para buscar só o campo que eu preciso, que é o diabetes index, que é o campo que eu preciso. E eu na realidade não preciso transformar todos eles, né? Se eu executar o transform nesse formato aqui, ele vai tomar todas as ocorrências que eu tenho no dataset e fazer transformação novamente para isso. Evidentemente, não preciso disso, preciso só dos dois valores distintos. Então, eu posso aplicar um distinct aqui, para pegar só os valores distintos e fazer essa conversão. E, finalmente, mostrar o data frame resultante. Eu vou só mostrar aqui, mas vocês podem armazenar ele num outro data frame e rodar dessa forma, mostrar dessa forma. Mas aqui eu vou colocá-lo na tela e você pode usar mais tarde ele para fazer essa reconversão. Só observando aqui, o campo de diabetes agora está vindo com uma string, e tenho o diabetes index, e tenho minha tabela de conversão aqui, o diabetes indexes com o value que ele possui, que o falso é 0 e o true é 1. Eu já tenho isso armazenado. Só para deixar isso daqui em um bom. Eu estou mostrando esse data frame, depois a gente pode converter e colocar ele um data frame real. Bom, agora que eu tenho isso daqui já, eu posso fazer essa minha classificação. Baseada então não só no, nos dados que eu preciso,
mas não são os dados originais que ele tinha, mas agora em cima de um index. Então, eu vou substituir esse diabetes aqui pelo diabetes index. Então, eu uso o index como a coluna que eu vou colocar para o meu label. E vou renomear da mesma forma que eu fiz antes. Então, diabetes index vai ser o meu label aqui. Vou colocar tudo na mesma largura. E dessa forma eu vou conseguir fazer essa transformação e executar o meu índice. Então percebam que eu tive que converter o campo label, que era de um tipo boolean ou qualquer outro tipo que não fosse numérico. Eu converti ele primeiro para uma string, baseado no esquema, para que eu pudesse usar o string indexer, e então usei o indexador para gerar um valor numérico a partir disso. Como é o label, é uma classe, eu não preciso me preocupar com o fato de que o valor tem alguma coisa a ver com isso. Quando vocês, claro que isso daqui também vai servir para os outros diversos campos que forem double ou string ou outro valor qualquer que você quiser usar na sua previsão. Se você quiser colocar algum campo como feature, você vai ter que passar ele por um string indexer. E dentro do string indexer, você dá um valor para cada uma das strings, e muitos algoritmos podem interpretar esse valor como um valor hierárquico, quer dizer, o 10 vale mais do que o 0, por exemplo, quando você tem 10 classes, 20 classes ou coisa assim. Isso pode ser complicado, então a gente tem o uso ainda de um one-hot encoder, nós vamos ver em um outro exemplo, para daí tratar esses campos para que eles tenham um valor baseado, uma codificação que nós já usamos o one-hot encoder previamente. Para que ele use um vetor dentro disso e daí elimine essa precedência que você tem de valor maior para valor menor, que seria nociva nesse caso aqui. Mas por agora vamos testar para ver se o nosso código vai rodar. Ele executou aqui e trouxe alguns resultados para nós, que é a probabilidade do valor acontecer, a probabilidade para cada uma das classes que ele teve. Nós temos a predição de forma mais básica aqui, mais bruta aqui dentro, o label e a feature, e a previsão que ele deu, e lembrando que a gente está aplicando isso aqui em cima do mesmo dataset, então o overfitting é perfeitamente natural. Depois nós vamos ter que trocar isso daqui para que ele possa rodar com teste de treinamento para ficar um pouco mais completo. E que nós vemos a predição, eles estão batendo de forma adequada, não todos eles, né? Alguns aqui ele não tá acertando exatamente. E as probabilidades de cada um deles, as probabilidades aqui estão bem divididas, então 0,5 para cada um dos lados, ele está quase que tendendo de forma mais ou menos aleatória. Nós temos melhorias a serem colocadas aqui dentro, como por exemplo o fato de você deixar que a árvore tenha mais ramos, que ela seja mais profunda, colocar mais campos. E a propósito disso, nós podemos mostrar também a árvore em si. Nós temos um método aqui. O DTModel, que mostra o toDebugString, que mostra a árvore como um todo que foi gerada aqui dentro. Esse método ele só gera uma string, toDebugString, então vamos usar aqui o systemout.println para mostrar esse DTModel, para vocês verem mais ou menos como que essa árvore vai se parecer aqui. Vamos executar. E aqui ele mostra então a árvore, como nós sabemos, uma sequência de decisões. Então ele mostra a árvore num formato textual, mostrando se a feature 0, que no nosso caso era a glicose, está aqui em cima, for menor ou igual a 129, se a feature 5, 0, 1, 2, 3, 4, 5, se a idade for menor ou igual a 28,5. Então você tem todas as informações aqui dentro de como ele montou essa árvore. Dá para perceber que essa árvore está muito profunda. E nós podemos melhorar esse modelo depois com algumas adições e principalmente fazer um teste específico para verificar qual é a qualidade desse modelo baseada nas métricas que nós já conhecemos, como accuracy, como recall e como todas as outras. De forma geral, o ponto interessante aqui é o fato de que nós estamos usando o algoritmo de classificação agora. O modo de uso é muito semelhante ao algoritmo de regressão linear que nós já usamos em um exemplo anterior. Ele é bastante semelhante, não muda tanta coisa assim. E a única diferença é que, nesse caso aqui, o ponto em particular é que nós tivemos que usar um string indexer, porque o label também tem que ser sempre numérico.
É quando você faz uma regressão linear, você tem um label numérico, afinal de contas você está tentando determinar um número. Aqui, como você tenta determinar uma classe, se por acaso a sua classe for de qualquer outro tipo que não seja numérico, você tem que primeiro converter ela num indexer, em um índice, e então colocar esse campo de índice como label para poder executar o algoritmo em particular que você precisa. Obrigado, então, e até o próximo vídeo.